começando mais um vídeo aqui no canal. Liga a luz aí. Tá chovendo aqui. Aí agora eu, minha irmã e minha mãe vamos tomar banho de chuva. Pera aí, deixa eu reencontrar mais pessoas. Andréia, vamos tomar banho de chuva? Acabei de comer, deixa eu esvaziar a pança. Ah, vai acabar a chuva? Vai não, vai chover. Deixa eu dar pra minha mãe. Não, caralho, que eu tomei, vai! Vai, Andréia, é sério, senão vai acabar a chuva, não tem graça. Deixa eu dar pra minha mãe. Vai. E daí? Vai acabar a chuva. Alisson, vamos tomar banho de chuva? Não tenho tempo não. Sai! Nossa, mas é bonito, gente. Deixa o like, vai, beleza. Vai, Nefe, logo. Já vi homem mais bonito que você, não tem. Sai, filha da Ah. puta. Você já acabou de tomar banho, você não pode. Cala com sua vida. Vamos dentro, acaba a chuva? Vai acabar a chuva. Vai chover a tarde toda, cara. Vai? Você vai de jeans tomar banho de chuva? Eu vou colocar o tripé ali no portão. Mano, toma banho de chuva. Toma banho de chuva. Então me come como a neve. Vai! Vai buscar, cara, o cachorro vai comer. Depois que eu me molhar, eu vou. Gente, aqui no corredor tá chovendo. Acho que nem preciso ir lá fora. Anitta! Sai! E vai ficar aqui fora agora, não vai entrar. Quem mandou você sair? Ô, David, vai no guarda-chuva? Não, André, depois que eu me molhar, eu vou. Vamos tomar banho na chuva. Olha o meu tempo. Vai demorar. Vamos pra onde? Não sei. Ué, Tá muito forte, Sam. vamos pra rua. Ô, mãe, segura os cachorros aqui pra nós ir pra rua. Vai, segura os cachorros aqui pra nós ir na rua tomar banho. Segura os cachorros pra nós ir pra rua. Ah, tá sozinho no armário. Pega lá. Tá no armário. Vai buscar. Pega lá. Eu vou sair de touquinha. Vai, gente. Calma. Saco. Eu vou sair de touquinha porque eu vou descolorir meu cabelo. Eu não quero molhar meu cabelo. Peraí. Calma. Calma. Segura ele. Não, calma. Segura o cachorro, Matheus. Calma. Ele pula, Matheus. Vai pra fora, vai. Sai daí. Põe o celular mais perto. Segura o Matheus, o portão. Segura o Matheus. Vai. Vai, né, Yuri? Abriu o Sai daí, Yuri. Esquece. Barraquinha, Samanta. Como que é a música? Canta um pouquinho, toca. Sai daí. Peraí. Peraí, o Miguel tá molhando tudo. Caramba, velho. Que Vai. frio. Como que é a canção do toque? Ai, não sei. Da Virgínia, ela cantaria aqui. Kkkkkk. Pega meu celular, Matheus, inferno. Bota a blusa, Matheus. Pega meu celular, preocupação. Aqui tá chovendo e repagalejando! Tá repagalejando! Pega aqui! Dá o vídeo que eu vou gravar aqui. Chuva e repagalejou! E ó, é dois câmeras gravando aqui, ó. Tá acabado? O cachorro tudo molhado! Como que é a rua da Virgínia, tá? Qual é, Andréia? Toma banho de chuva. Como que é a Rihanna? We're shy, girl.
Hã? Meu guarda-chuva é guarda-chuva, meu guarda-chuva. Chuva. Vai ligar de novo. Vai? A mamãe aí, ó. Então, grava aí. Grava aqui rapidão. Foi comer, mãe. Eita, sogra molhar a chave. Vem, Andréia. Vem logo, porrada. Nossa, mano. Vem. Matheus, tem um guarda-chuva aqui. Vai, rapaz. Ô, Mateus. não é pitbull, não. Matheus, vem com guarda-chuva aqui fora, aqui fora. Vai, vou me molhar. Eu tô tô meio aí, ó. Aí, ó. Vem guarda-chuva. Vai logo, Matheus. Ele tá atrás de você, viu? Eu não Vai, tenho medo dele, Matheus, vem não. no guarda-chuva. Vai molhar tudo. Tá mó agueira ali, ó. Vem. Vem, tá mó agueira ali. Vai logo. Vem, Matheus. Matheus, vai, tá mó agueira. Vem. Põe minha luz pra lá, Matheus, vai queimar, inferno. Põe minha luz pra lá. Sai, pô! Vem me botar essa fresca. Põe minha luz pra lá. Ei, Yuri. Ô. Oiii, vem. Põe minha luz pra lá, Matheus, a minha luz tira aqui. Ai, família, eu tenho que aturar coisa dessa, viu? Aí, ó. Na rua de casa. Pega, Sam! Cadê a chinela aí? Eu perdi o chinelo, tá vendo? Ô, lugarzinho! O bueiro. O bueiro comeu o chinelo. Perdi o chinelo, família, já, ó. Joel. Tá indo!